Você conhece a fogueira de Jataí? Eu frequento a fogueira de Jataí desde a época de guri, quando eu ia com meu saudoso pai. E apresentei aqui na Assembleia Legislativa um projeto de lei que transforma a fogueira de Jataí, que já é um ícone de todo o nosso estado e principalmente da região da Grande Dourados, em patrimônio imaterial e cultural do nosso estado do Mato Grosso do Sul. Essa é uma grande conquista de toda a população de Jataí, mas principalmente para o nosso estado de Mato Grosso do Sul, que a partir de agora vai ter mais esse patrimônio para poder preservar e valorizar. Forte abraço a todos.